asinha, uma asinha, uma asinha, uma asinha, uma asinha, uma asinha, uma asinha. É o seguinte, eu queria agradecer a todo mundo que veio, a todo mundo que está aqui. Ah, cadê o champanhe? Vai falar, é só estourar e não virar. É o seguinte, eu queria agradecer a todo mundo que está aqui. Eu queria agradecer de coração, obrigado. Obrigado à parceria que foi feita ontem, foi com o BCE, não sei se hoje de novo é com o BCE. Ah, também vou dar o topo depois. É, então, hoje é parceria com quem aí, ô Bruno? É com o BCE a parceria pra tocar hoje ou quem que é? É do Centro Social? Então, ó, vou agradecer ao Centro Social, que foi o parceiro nosso dessa vez. E a gente tá muito emocionado com isso, então dá uma dessa. Alô galera, boa noite. Pessoal, amanhã às 18 horas. Amanhã às 18 horas
lá no Museu da Caixa d'Água, localizado ali perto do Coração de Jesus. Vai ter uma mostra de cinema e vídeo lá, beleza? Se vocês quiserem lá participar lá, é gratuita a entrada a partir das 18 horas. São 14 dias, tá? A mostra de cinema. É? Sério? Obrigado. Faça como amigo nosso aí, vem aí. Ô, tem folheto aqui.